Se vocês têm interesse em pedir para fazer quadros emoldurados, assim, como se fossem pintados, ou até com moldura, vão aqui no Instagram do Porão dos Quadros, principalmente porque essa semana vamos liberar uma novidade para vocês. Nossa, eles arrasaram demais, chegou em 2 dias, assim, tipo, muito rápido. Muito obrigada, Will, que tá aqui por trás de tudo isso. Então eu quero muito que vocês comentem aqui, DM do Instagram. Gente, olha que lindo essa zebra, linda e maravilhosa. Gente, eu não tô acreditando. Chegou muito rápido. Vou abrir e mostrar pra vocês. Esse aqui é um dos quadros, ó. Essa zebra, ela vai ficar aqui, já vai ansiosa, né? Ela vai ficar. Ai, deixa eu fechar aqui, ó. Aqui, ó. Olha que lindo, gente. Em tela, eu só encaixei, tá? Eu não pendurei. Que linda! Eu escolhi essa foto no Porão dos Quadros mesmo. Eles, você pode personalizar a sua foto, que eu personalizei uma, vou mostrar pra vocês. Escolher a foto, mandar fazer. Gente, olha que lindo! Olha esse daqui, esse tigre lindo! Ó, esse vai ficar do lado de um outro animalzinho que o Eric tá abrindo ali. Ai, gente, vocês perceberam que eu adoro animal, né? Tudo tem que ser animal. Olha que lindo! Os detalhes da tela. Isso é uma imagem, tá, gente? Não é pintura. Nossa, o Porão dos Quadros arrasa, meu Deus. Tigre do lado da oncinha ou do leopardo. Vai ficar as duas imagens assim. Olha que lindo. Porque o apartamento é todo preto, branco, cinza. Só vai ter essas telas lindas chamando a atenção. Olha que lindo. O feijão acabou de babar. Gente, amor, gostou? Gostei, amor. Lindão. Agora, os meus dois preferidos estão aqui atrás que eu vou mostrar pra vocês. Olha que lindo. Olha, o do Homem-Aranha vai ficar aqui, que vai combinar com o computador do Eric, que é preto e vermelho. Gostou, amor? Lindo, né?